Uma nova pesquisa da Datafolha mostra que se a eleição fosse hoje, a eleição presidencial, haveria uma chance de haver um segundo turno. A Dilma está com 36% das intenções de voto, Aécio com 20%, Eduardo Campos com 8%. E se houvesse um segundo turno, Dilma com 44% e Aécio com 40%. Esse é o retrato do momento. Se fosse hoje, a gente não saberia dizer se haveria ou não segundo turno. E no caso do segundo turno, uma disputa entre Dilma e Aécio, também o limite do empate técnico, também não seria possível dizer quem seria o vencedor. Agora, Bernardo, o que chama a atenção aqui é a rejeição, né? Quer dizer, a Dilma, ela tem uma rejeição muito alta, 35% do eleitorado disse que não votaria nela de jeito nenhum, e o Aécio tem uma rejeição baixa, né? De 17%. Naturalmente, o Aécio ainda é pouco conhecido por uma parte grande do eleitorado, a rejeição dele tende a subir um pouquinho quando identificarem ele com o PSDB, enfim, com as lideranças do partido, que tem um conhecimento maior. Agora, o que chama atenção nesse caso, na hora da simulação do segundo turno, os dois candidatos da oposição avançam muito e encostam nela. O Aécio empata tecnicamente e mesmo o Eduardo Campos, que no primeiro turno tem só 8%, no cenário do segundo turno ele avança para 38%. É impressionante, fica muito claro que está consolidado um voto anti-Dilma, né? Eu entendo que é a concretização do desejo de mudança que a gente vem medindo já algumas pesquisas seguidas. Agora, isso tem muito a ver com o cenário econômico também, né? Quer dizer, a Dilma, no último ano do governo Lula, o Brasil cresceu 7,5%. Foi o maior crescimento em décadas, né, no Brasil. E ela está entregando, provavelmente, este ano, um crescimento ao redor de 1%. Acompanhamos um índice de Datafolha de confiança, que a gente denomina, a gente conseguiu medir qual foi a mudança no estado de ânimo dos brasileiros durante a Copa, em relação a antes e depois, e como isso acabou influenciando também, não só nas expectativas econômicas, quanto nas opiniões políticas dos brasileiros. E agora a Dilma está sozinha na pista, né? Em 2010, ela tinha o presidente Lula no auge da sua popularidade, no desempenho do mandato, portanto, viajando o Brasil, aparecendo toda hora, discursando na TV. E agora, por mais que a gente saiba que o Lula vai entrar na campanha de TV, né, na propaganda do PT, o peso dele, a presença dele no dia a dia do eleitorado é muito menor, né? Mas é menor, mas ainda é o cabo eleitoral mais importante, é aquele que consegue ter um potencial de transferência de votos maior do que outros cabos eleitorais que entram na campanha, como, por exemplo, Fernando Henrique e Marina Silva. E a gente tem que considerar também que Dilma tem um tempo de TV muito maior do que os adversários. Esse tempo de TV é maior no primeiro turno, caso haja no segundo turno, o tempo é meio a meio na 10 minutos para cada um. Primeiro ela vai ter que usar esse grande latifúndio de tempo de TV do primeiro turno para mostrar o que ela fez no mandato, né? E, em segundo lugar, ela vai precisar convencer o eleitorado de que a mudança é ruim. E aí vai um trabalho grande para os marqueteiros, porque no cenário que as pessoas, nesse momento, querem mudar, ela vai ter que convencer. Talvez volte aquele famoso discurso do medo, né? Vou perder o que eu ganhei nos últimos anos. Agora, o Datafolha aferiu também as intenções de voto para São Paulo. O governador Geraldo Alckmin está com 54% dos votos, das intenções de voto, ganharia no primeiro turno. Venceria com larga margem no primeiro turno. O Paulo Scaff, ex-presidente da Fiesp, empresário 16, e o Padilha, que é o candidato do PT, mais um aí que o Lula trouxe para o cenário eleitoral, está com 4. É impressionante. O Padilha é um candidato que não está acontecendo, né? Existia uma expectativa de que depois da eleição do Fernando Haddad, o Lula pudesse escolher qualquer um, né, bater com a varinha de escondão, e o sujeito, pelo menos, se não estava eleito, estava no segundo turno. E agora a situação vem se mostrando muito delicada. Mas é um candidato bem mais desconhecido do que tanto o Scaff quanto o Alckmin. Haddad também, nesse momento da eleição, há 2 anos, ele tinha uma taxa de intenção de voto muito baixa. E foi crescendo à medida que se tornou conhecido e teve a imagem associada ao Lula. Antes do Haddad, o PT tinha vencido 2 vezes na capital. Sim. No estado do Rio de Janeiro.